Eu sei que vocês amam plantas floríferas, né? Mas hoje o vídeo vai ser diferente. Hoje as folhas das plantas que eu vou mostrar para vocês vai ser estampada. E a primeira estampa para vocês aqui é uma estampa pintalgada aqui do tinhorão, caládio, coração magoado. Enfim, essa plantinha ela recebe diversos nomes e nessa época do ano ela rebrota naturalmente. Essa daqui na minha casa ela não perde a folhagem, tá? No inverno, porque eu faço regas nela, mas é natural, tá? Que essa plantinha aqui perca toda a folhagem no inverno, a pessoa pensa que ela morreu e depois ela rebrota linda com todo o vigor. Ela é uma plantinha que gosta de solo arenoso e ela é nativa do Brasil. Ela não é uma plantinha exigente, mas se você fizer rega nela o ano todo, ela mantém a folhagem o ano inteiro. Se você for cultivar ela, por exemplo, em canteiro, eu sugiro que você plante ela próximo de outra plantinha, porque naquela época em que ela deixa, né, aquela parte do canteiro nua porque ela perde a folhagem, a outra plantinha vai poder substituir ela aí, né, e não deixar nu aquele local. Aqui eu tenho mais uma estampa dela que eu acho lindíssima. Olha que linda! Essa daqui tem um tom rosado, né? E também é um tinhorão muito lindo aí, com a estampa maravilhosa, né, de verde, branquinho e rosado para o jardim. E aqui eu tenho a estampa branquinha, né? Essa daqui é o mini caládio, né? É uma plantinha que enche completamente o vasinho ou a bacia onde ela é plantada, ou mesmo o canteiro. Ele reproduz muitos bulbos e é uma plantinha que também perde a folhagem uma época do ano. E ela é uma planta que gosta muito de terra com bastante esterco, né? Ou então terra rica em matéria orgânica e também com uma boa dose de areia. Ela prefere um solo mais arenoso. E aqui tem a versão grande também, né, do caládium branco, né? Tem o mini e tem o grande também, que são plantinhas aí, né, que gostam de local ensolarado, né? Ou então sol parcial, mas definitivamente não são plantas de sombra. Pode ser cultivado tanto em vaso quanto em canteiro, mas como eu expliquei para vocês, então um pouco de sol, um pouco de regas, né, e um pouco de matéria orgânica no solo é suficiente para fazer essa espécie rebrotar com muito vigor e ficar bonita no seu jardim. Então, se você gostou de conhecer essa plantinha, de repente até conhecia, mas não sabia o nome, né? Então, se você colocar, por exemplo, no Google aí, tinhorão ou caládium, você vai ver que vai aparecer muitas estampas dessa plantinha maravilhosa e vai confirmar esse modo de cultivo que eu falei para vocês. Ela é uma plantinha de fácil cultivo e é normal que as folhas delas, né, desapareçam numa época do ano e depois elas rebrotem com todo vigor, que é justamente nessa época do ano. Ok, gente? Então, ó, se gostou desse vídeo, compartilha. Beijo pra vocês e até a próxima dica, o próximo vídeo. Tchau, tchau.